Está começando aqui pela TV Câmara, canal 16, mais um Cena Aberta. Hoje vamos conversar com o músico Renan De Luca. Também vamos bater um papo com o Rafael Rodrigues, do coletivo Tesla Histórias em Quadrinhos, que vai nos falar desta arte produzida para a web. E a gente começa o programa com Renan De Luca. Onde vou parar? Desse jeito tá ficando sério sem você. Meu caminho tá sem graça, tô jogado às traças. Já deu pra perceber, tive que mudar. Queria ser a solução e não o seu problema, mas é bem difícil me acostumar viver nesse sistema. Será que dá pra gente conversar apenas uma vez e relembrar o que infelizmente o tempo desfez? E se eu perder o rumo, cê me põe no prumo só pra variar. Não deixe eu passar do ponto, pois vai ser difícil controlar. Mas se tiver vontade e se a saudade aparecer, meu coração pertence a você. Onde vou parar? Desse jeito tá ficando sério sem você. Meu caminho tá sem graça, tô jogado às traças. Já deu pra perceber, tive que mudar. Queria ser a solução e não o seu problema, mas é bem difícil me acostumar viver nesse sistema. Será que dá pra gente conversar apenas uma vez e relembrar o que infelizmente o tempo desfez? E se eu perder o rumo, cê me põe no prumo só pra variar. Não deixe eu passar do ponto, pois vai ser difícil controlar. Se tiver vontade e se a saudade aparecer, meu coração pertence a você. Muito legal! Esse é o músico Renan Luca, que está na cidade para fazer um show aqui. Vai fazer um show dia... Dia 24 de outubro. 24 na Bússola. A gente aproveitou que o cara é bom mesmo, deu para perceber que o cara... sabe tudo. E essa música foi qual foi a música? Reencontro. Reencontro. Renan, é a autoria de você? Isso, minha cara, autoria. Você escreve, você produz, você faz também arranjo, faz a música? Na realidade, para mim, para cada compositor e cantor, as coisas funcionam de uma maneira diferente, né? No meu caso, eu procuro fazer uma melodia básica primeiro e aí vou encaixando letra nela. Tu encaixa a letra depois da base. Exato. Legal. Exato. Aí, né, os arranjos mais complexos a gente deixa para parte do pessoal que entende mais disso mesmo. Cada um na sua. Cada um na sua, exato. Tá certo. Renan, você tá, já tem muitos anos de música. De música, sim. Você tá com quantos anos agora? Tô com 26. 26, mas já lida com a música desde os 16, né? Ah, isso? Sim. Desde os 16. Mas essa carreira solo aí tá rolando há pouco tempo, não é? Isso. A gente tá completando quase 2 anos agora. Dois anos de carreira solo. Exato. Cara, e nesse mundo tão competitivo, Renan, que é a música sertaneja, música ou sertanejo universitário, uma nova nomenclatura que arrumaram aí pro sertanejo, enfim, pra música, o teu estilo, que você optou pra fazer, seguir carreira. Um mundo tão concorrido, como é que você observa, como é que você analisa e como é que você enxerga essa disputa aí para entrar no mercado e fazer sucesso? Olha, Luiz, a disputa tem muita competição, mas tem como tem em qualquer outra carreira, né? Certo. Eu acho que quem tem competência tem que estabelecer. A gente sabe que é difícil porque a gente encontra... artistas que já estão no mercado há bastante tempo, têm um trabalho consolidado, e a gente, para entrar nesses mercados, é um pouco difícil. Mas quando a gente tem oportunidade de mostrar o trabalho, né, aí cabe a nós a mostrar se a gente tem
né, capacidade e competência ou não. E aí fica a critério das pessoas que nos escutam, né? Para ver se a gente consegue agradar as pessoas ou não. E você acha que tem a agradar? Olha, eu acredito que sim. Não é nenhuma prepotência, né? Você é sincero mesmo. Eu acredito que sim, porque pelo fato de a gente sempre estar voltando nos lugares onde a gente faz show, entende? A gente se apresenta e a gente recebe convites para retorno nos mesmos locais e querem que a gente trabalhe de novo. Então, eu acredito que sim. Acho que sim. E você tem, já que você tocou no assunto, você tem recebido muitos convites. Reiteradas vezes você tem recebido os convites para voltar para Caxias do Sul, não é a primeira vez que você está aqui. Então isso é sinal de que a galera de Caxias está gostando do seu trabalho. Eu acho que sim, né? Isso é bom. A gente está fazendo, vai fazer agora no dia 24 de outubro o nosso quarto show já em Caxias. Né? Então, sinal que as coisas estão dando certo. Estão dando certo. Né? A gente tem conseguido agradar pelo menos esse pessoal que gosta do estilo da música sertaneja e sertaneja romântica, enfim. Sim. Né? As várias nomenclaturas que existem mesmo. Você é do Mato Grosso, natural Mato Grosso do Mato Grosso? Do Sul, Mato... Ponta Porã. Ponta Porã. Exato. Como é um celeiro de bons cantores e músicos da geração aí, do Renan e da música sertaneja. É um celeiro lá, né? Exato. Tem vários artistas de lá. João Bosco e Vinícius, o próprio Michel Teló, Luan Santana. Isso aí. Né? Mas eu acredito que isso seja pelo fato de a música sertaneja ser da cultura mesmo do Mato Grosso do Sul, né? Diferentemente do que acontece aqui no Sul e do que acontece no Nordeste, cada um com, né? tem uma cultura diferente, né? O Nordeste, a tradição do forró, né? Então, eu acredito que surgirem em quantidade, eu acho que seja por conta disso, entendeu? Legal, vamos ver mais uma? Vamos lá. Qual é a próxima? Vou tocar Sumemo. Sumemo. Vamos ouvir. Sumemo. Vamos ouvir. O teu sorriso já ganhei, o teu olhar já entendi. Tá me querendo, só não pode ser aqui. Já tô ligado na função, vamos amar algum esquema. Te pego depois que é pra não dar nenhum problema. Cê quer escondidinho, então vê se não demora. Eu vou sair e te encontro do lado de fora. Finjo que nem conheço, até entrar no carro. Aí já viu, vai acabar caindo nos meus braços. É sumemo que cê quer, sumemo que cê vai ter. Vou te mostrar o que eu sou capaz de fazer. É sumemo que você quer, sumemo que cê vai ter. Não vai dormir até o dia amanhecer. Sumemo que você quer, sumemo que cê vai ter. Vou te mostrar o que eu sou capaz de fazer. É sumemo que você quer, sumemo que cê vai ter. Não vai dormir até o dia amanhecer. Renan Luca, também essa é a sua autoria, Renan? Também. Sua autoria? Muito bem, a gente fez uma matéria também sobre, nós fizemos uma matéria sobre histórias em quadrinhos produzidas para a web com o Rafael Rodrigues. E a gente vai conferir agora como é que foi. É isso aí, Luiz, estamos aqui para falar sobre o coletivo Tesla HQ, essa nova proposta desse grupo de histórias em quadrinhos aqui em Caxias do Sul. Eu estou aqui com dois integrantes do Tesla HQ, o Rafael e o Frank, que explicam melhor para vocês o que é essa nova proposta. Rafael, conta para gente há quanto tempo já existe a Tesla HQ e qual é a proposta do grupo? O coletivo em si existe há pouco tempo, né? A gente já fez quadrinhos antes e já se conhece há um bom tempo, mas o Tesla HQ tem poucos meses de vida, na verdade. A nossa ideia foi basicamente criar um coletivo em que a gente pudesse criar histórias em quadrinhos e tentar fazer do nosso próprio jeito, tentar fazer alguma coisa diferente, tentar testar novas técnicas narrativas, testar técnicas usar as técnicas tradicionais, mas tentar usar as mídias novas e tentar fazer uma miscelânea entre o que já foi feito e tentar produzir coisas diferentes, assim. Como é que foi essa seleção? São os cinco integrantes aqui do Tesla HQ.
Como é que foi, como é que se juntou essa parceria e definir o papel de cada um dos integrantes dentro desse coletivo? A gente já tinha trabalhado anteriormente juntos, né? Já tinha feito quadrinhos juntos antes por causa de uma revista aqui da cidade que cedeu espaço para a gente ter uma HQ por semana, né? Uma história de 2 páginas por semana. E eu já conhecia todo mundo, né? Em maior ou menor grau, e já conhecia o talento. Todos nós já tínhamos feito coisas de quadrinhos aqui e ali. Indiretamente ou diretamente, e aí eu chamei o pessoal pra gente fazer isso, e assim que a revista acabou, a gente ficou um bom tempo no hiato, e depois a gente decidiu se juntar pra continuar fazendo isso, só que daí sem muita marra de tamanho, de espaço, coisa assim, né, pra fazer, pra dar sequência mesmo, pra continuar fazendo quadrinhos. Bacana. Conversar aqui um pouquinho então com o Frank. Frank, como é que foi essa relação para te ser convidada a participar do Tela HQ? Tu já conhecia o Rafael antes? Qual que é o teu papel dentro desse coletivo? Bom, o Rafael, a gente tinha se conhecido numa festa de aniversário. E depois ele me mandou um e-mail me convidando para trabalhar com histórias em quadrinhos sem se lembrar dessa festa. E aí, logo em seguida ele se deu conta e disse, mas eu te conheço. E aí surgiu a oportunidade de a gente trabalhar junto, então, na revista. Nos reunimos e aí eu, desde sempre, na verdade, eu sempre fui um dos roteiristas e um dos desenhistas. Muitas vezes, por ser uma HQ história em quadrinhos, às vezes as pessoas assemelham a HQ com super-heróis. A Tela HQ, ela pretende instituir ou quer fugir desse tema? Como é que é? Olha, inicialmente a gente está fugindo, a gente não sabe quais vão ser os nossos trabalhos futuros. Mas a nossa proposta, desde que a gente trabalhava no meio impresso, sempre foi ser algo alternativo, ser algo mais voltado para o público adulto e fugir um pouco dessa coisa do super-herói. Mas mesmo assim a gente chegou a ter uma história que era um dos super-heróis na revista. Muito bem, vocês têm já um trabalho recentemente encaminhado e eu gostaria, Rafael, que comentasse um pouquinho de qual que é a história dessa nova proposta que vocês estão aí expondo ao público. O nosso primeiro trabalho se chama DZ, ela é uma HQ exclusivamente digital, né, para venda digital, e a história é basicamente assim, ela se passa em todo mundo, né, ela não é uma história localizada só numa cidade ou só num país, e elas passam num futuro indeterminado, que a gente não especifica quando, onde toda a tecnologia da sociedade daquele momento se baseia na holografia, né? E isso faz com que, vamos dizer assim, os limites entre realidade, entre o real e o virtual, não sejam tão fáceis de distinguir. Porque tu pode estar conversando com uma pessoa e a pessoa está do teu lado, só que não é uma pessoa de verdade, ela é uma holografia, né? Então, nesse meio tempo, em meio a esse tipo de sociedade, acontece a queda de um objeto, que depois se descobre que é um homem, e que é identificado como um deus azteca, na verdade. E depois disso começam a acontecer outras quedas e se começam a se quebrar, vamos dizer assim, muitas das bases que definem a identidade das pessoas, assim. Então, é uma história em que a gente quis abordar vários temas. Então, a gente vai estar abordando como a religião afeta a vida das pessoas, como a tecnologia afeta a vida das pessoas, como a informação, a forma como a informação é disseminada em tempo real afeta a vida das pessoas, a tradição, enfim. E todas essas questões vão ser estremecidas, todos esses valores vão ser estremecidos por esse acontecimento. Muito bem, daqui a pouquinho tem mais Tesla HQ para vocês. Nós voltamos aos estúdios do Cena Aberta com o Luiz Cláudio e já voltamos. Muito bem, em seguida a gente volta com a segunda parte da entrevista aí com o Rafael Rodrigo do coletivo Tesla, histórias em quadrinhos. E agora a gente volta a conversar com o Renan Delogo. Renan, você estrategicamente optou por morar em São Paulo, agora está morando em Porto Alegre. Essa estratégia é uma estratégia para divulgação, óbvio, divulgação do teu trabalho. Está dando certo? É um resultado que você acha que está sendo legal? Então, mas é que a gente que trabalha com música, a gente não tem um lugar certo de moradia, né?
Aliás, moram só em hotéis, né? Exato. E a gente mantém algumas bases, porque a gente precisa de algum lugar para chamar de casa, né? Hoje a minha casa seria em Porto Alegre, porque a gente acredita, a nossa produção, o nosso gerenciamento, que a gente precisa formar uma base, né? Consolidar uma base forte em algum ponto do país, porque a gente acaba rodando bastante o Brasil inteiro, mas não saiu de lugar nenhum, você entende? Então, a gente precisa consolidar essa base formada no sul do país, não só no Rio Grande do Sul, né? Paraná e Santa Catarina, uhum. Para daí, então, começar a exportar o trabalho para a região sudeste, para o centro-oeste, norte e nordeste gradativamente. Você antes morava em São Paulo. Isso. A disputa agora está em Porto Alegre. A disputa por esse espaço que você está buscando, por essa fatia do bolo, é desigual entre Sul e São Paulo? Ou você avalia isso como Brasil, falando em nível de Brasil? Não, a questão é que São Paulo é mais difícil pelo fato de lá rodarem mais os artistas consagrados, entendeu? Uhum. Então, as casas de shows de renome sempre procuram esses caras que já estão no mercado, já fazem sucesso no mercado. Então, para você entrar nessa faixa, digamos assim, é difícil. Tem que ter uma estrutura muito forte, né? Tem que ter uma equipe de produção executiva que esteja entranhada no meio das pessoas que trabalham com a noite e trabalham com essas casas de porte a nível nacional, né? Então, a disparidade é essa, mas não que o mercado seja diferente. É basicamente a mesma coisa. A disputa é grande. A disputa é grande, em qualquer lugar, né? Uhum. E como é que você está vendo a disputa em Porto Alegre agora que você mora em Porto? Não, é ótimo. Artistas muito bons no Rio Grande do Sul. A questão é que a quantidade é menor, entendeu? Voltamos ao fato que da cultura, né? Claro. De não ser um estado com a cultura de formar cantores sertanejos, né? Então, a quantidade é menor, mas não em qualidade, de forma alguma. Aqui temos artistas excelentes, o Lucas e Felipe, que são meus amigos, Carol e Gustavo, são uma dupla conhecida, né? O Edu e Rafa. Então, a gente tem bastante gente boa por aí para apresentar. Aqui no Sul. Tem sim. Vamos ver mais uma? Vamos lá. Qual é a próxima? Vem Sem Medo. Vamos ver então. Fala a verdade pra mim. O que tá se escondendo assim? Se sabe que o que eu tenho pra te dar, você quer, que é meu coração. Que tá livre pra te amar. Vou usar o tempo que tenho pra te provar. Eu te espero, te quero demais. Vem, se joga com tudo, vem cá pro meu mundo. Eu tenho tanto pra te mostrar. Vem sem medo de errar, vem pra se apaixonar todo dia. Vou te reconquistar. Vem Sem Medo, também a autoria do... Essa música é de minha autoria. Essa que eu participei do programa do Festival Sertanejo. Na emissora do SBT. Isso, foi um programa de nível nacional que dá um pouco de visibilidade pra gente. Deu visibilidade participar desse programa? Dá, sempre dá. A gente sabe que esse programa também tem carta marcada. Não? A gente sabe que são carta marcada. vamos esconder de ninguém isso. Mas a visibilidade... Sempre bom, né? É televisão. Abrangência nacional? Isso, programa em horário nobre, programa, né, que passa pro Brasil inteiro. Então isso ajuda. Não é um fator determinante também, né? Mas é uma coisa que mostra um pouco do teu trabalho para as outras pessoas, que tu não conseguiria atingir se não fosse de nível de âmbito nacional, né? Legal. Então é interessante. É sempre bom estar participando, claro, né? Tudo é válido. Claro. E você falava antes do grupo, enfim. Eu quero que tu fale um pouquinho do teu grupo, da tua trupe musical que te acompanha. Da minha equipe. Da tua equipe. Fala um pouquinho deles. São pessoas que eu adoro e são uma família, né? Porque a gente acaba passando muito tempo junto. Quando não tá na estrada, tá no estúdio. Quando não tá no estúdio, tá produzindo alguma coisa, nem que seja na casa de um ou de outro, né?
Eu tenho músicos excelentes, as pessoas que trabalham junto comigo, o pessoal da produção executiva, que é o Sandro Roncato Graxa, o Raul Albornoz, né, o pessoal da GX Pro. Aí tem o Thiago Salgado, que é o nosso baterista, o Xande Gomes, percussionista, o Léo Souza, que é guitarrista e violeiro, né? O Márcio Abreu, que é o nosso baixista, que foi o cara que produziu Reação em Cadeia, é um cara muito bom. O Daniel de Oliveira, que é o nosso acordeonista. Agora, você falou do Daniel de Oliveira, o acordeonista. Existe uma lenda aí no meio que, para uma boa um cantor, uma dupla sertaneja fazer sucesso, tem que ter um bom gaiteiro. E o gaiteiro tem que ser do sul. E o teu gaiteiro de onde é que é? Ah, ele é gaúcho, né? Gaiteiro bom é gaiteiro gaúcho. As pessoas costumam brincar com isso. É verdade. Né? Gaiteiro é verdade. Bom é gaiteiro gaúcho. É verdade, então tu já te calçou. É, percussionista bom é percussionista baiano. É verdade. Entendeu? É verdade. Cria-se esses estereótipos. Exato. Não é uma mentira, não. O pessoal do Sul tem muito talento mesmo. Os gaiteiros são bons. São bons. Os caras chamam bem na gaita. Demais. Legal. E você tá com a banda, esse grupo, desde o início da tua carreira? E não, essas vem coisas mudando, vão mudando. Vai acertando, né? Exato. A gente vai vendo... Afinando. Exato. Afinando. Afinidade que define mesmo quem prossegue no trabalho. Não é nenhuma questão de escolha, né? É uma questão... Não é unilateral, né? É uma coisa das duas partes, de ir se encaixando e se ajustando ao modelo de trabalho que a gente quer que siga, né? Falando sobre as letras, o Renan, você já tem esse dom de escrever, de ser um compositor letrista, ou você teve que se adaptar, teve que... Bom, eu vou ser músico, vou ser cantor, eu vou ter que aprender a escrever e fazer letras para, enfim, compor. Você teve que aprender isso? Não, eu sempre escrevi. Isso não quer dizer que sejam coisas boas, entendeu? Que as pessoas escrevem o que querem. Sim, entendeu? Pode escrever o que quiser. Mas eu sempre tive essa facilidade, muito mais para música romântica do que pro sertanejo universitário em si. Você é um homem romântico? Ah, eu acredito que sim. O romantismo nunca cai de moda, né? É isso aí. E para as músicas mais agitadas, para as músicas do sertanejo, com a pegada do sertanejo universitário mesmo, aí eu procuro fazer algumas parcerias, né? Eu tenho amigos que gostam de escrever também. Então, a gente vai ajustando mesmo, né? Vai vendo, tendo ideias. E para cada compositor, as coisas funcionam de uma maneira diferente, né? Legal. Então, é assim que a gente lida as coisas. Ou o cara é compositor, o cara canta, o cara toca um violão, o cara é bonitão, e ele é romântico. Bom, daqui a pouco ainda tá estourando aí, com certeza, aí já vendendo milhões e milhões de cópias de CD. Mas, brincadeiras à parte, vou te botar numa roubada agora, tá? Ah, é? Vou, te prepara. Vou te botar numa roubada. Eu gosto muito de um cara chamado John Mayer. John Mayer, que você tava tocando aqui, né? Gostamos. Eu vi a estrofe da música Your Body is Wonderland, é o segundo single do John Mayer. Exato. Do segundo CD, o Room of Square. Eu quero então que você toque a música para nós antes da saideira, pode ser? Certo, claro. Então vamos ouvir então, na voz do Renan De Luca, John Mayer. We got this afternoon. You've got this room for two. One thing I left to do. Discover me, discovering you. One mile to every inch of your skin like porcelain. One pair of candy lips and your bubblegum tongue. And if you want love, we'll make it. Swim in a deep sea of blankets. Taking our big plans and break them. This is bound to be wild. Your body is a wonderland. Your body is a wonderland. I will use my hands. Your body is a wonderland. Something about the way your hair falls in your face. I
love this shape you take when crawling to walls to pillowcase. You tell me where to go and fill up my leave to find it. I never let your head hit the bed without my hand behind it. You want love, we'll make it. Swim in a deep sea of blankets and taking our big plans and break up. This is bound to be wild. Your body is a wonderland. Your body is a wonderland. Use my hands. Your body is a wonderland. Muito bom, muito bom. Parabéns, parabéns, parabéns. Bela interpretação, música do John Mayer aí. Musicão aí que é Body, Your Body's Wonderland, do segundo CD desse cara lá de Connecticut, nos Estados Unidos. O segundo CD dele, Room of Squire. Bela música, parabéns pela interpretação. Obrigado. Vamos acompanhar agora a segunda parte da entrevista aí sobre histórias em quadrinhos na web com o Rafael Rodrigues. Acompanhe. E voltamos com mais Tesla HQ. Rafael, deixa eu te perguntar, o que está o trabalho de vocês para se lançar ao público? A receptividade do trabalho está bem, bem grande, assim, bem boa. Né? O que acontece no nosso caso específico é que nós somos não só um coletivo de quadrinhos, mas um coletivo que está lançando uma HQ digital. Que não só a venda é digital, mas ela não é uma HQ que... foi planejada para ser impressa. Então, até o formato dela é horizontal para se encaixar com a leitura na tela do computador e tal. Então, isso é uma coisa que a gente está galgando caminho. Né? A publicação de quadrinhos digitais no Brasil ainda é uma coisa muito... Publicação de quadrinhos digitais, em geral, é uma coisa muito nova. Mas ela já é relativamente consolidada, vamos dizer assim, em mercados mais consolidados, como os Estados Unidos, por exemplo. E só que aqui no Brasil ela ainda está muito, muito, muito no início, né? Ainda se tem muito, muito problema em ver o produto, o arquivo digital como um produto, né? Então essa, para nós, tem sido a dificuldade maior, assim, de fazer as pessoas entenderem que a HQ está sendo vendida a um preço X... No site de venda digital e que ele vai comprar para ler no seu dispositivo móvel, no computador ou no tablet ou no celular, mas ele não vai ter a edição impressa. Fora isso, a gente tem tido uma receptividade muito boa, assim, com a divulgação via internet, e a gente foi num evento de quadrinhos da Multiverso Comic Con, que é o principal evento de quadrinhos aqui do Rio Grande do Sul, e tivemos, nesse caso, a gente teve uma receptividade do trabalho muito boa. Muito bem, Frank, tu é ilustrador e roteirista aqui da Tesla HQ. Fala um pouquinho sobre o teu trabalho de ilustração, porque para fazer uma HQ envolve muito tempo de estudo. Como é que é essa relação para ti? Um ilustrador, nem todo ilustrador pode ser um quadrinista. O quadrinho, ele tem uma narrativa própria que difere. Tem muita gente que diz assim, eu gosto de desenhar, vou começar a fazer história em quadrinho. Tu pode fazer isso, mas primeiro começa a estudar os princípios da narrativa. Porque é que nem tu pegar uma câmera e dizer assim, agora eu vou fazer um filme. Tu tem que saber, tu tem que ter noções de cinema para fazer aquele filme. Porque a história em quadrinho não é só colar várias imagens numa página. Tu tem que pensar, olha, esse personagem eu tenho que desenhar no primeiro quadrinho, o personagem numa posição, na segunda... No segundo quadrinho ele tem que estar em outra posição e tem que existir uma coerência narrativa entre esse primeiro e esse segundo quadrinho. Muito bem, gente. Eu gostaria de abrir o espaço aqui da TV Câmara para que vocês divulguem todas as redes sociais, todos os meios de comunicação de vocês, e fica o espaço. Bom, então a gente pode ser encontrado principalmente no Facebook, no Instagram e no nosso site oficial, né? O site oficial é teslahq.com.br, e tanto o Instagram quanto a página de Facebook é Tesla HQ. Só procurar a gente lá que vocês vão encontrar
bem fácil. O Diziri, que é essa nossa HQ de estreia, está sendo vendido no site Mais Gibis, que é um site brasileiro de publicação de HQs digitais, ao preço de R$2,90. O site é maisgibis.com.br, vocês vão encontrar lá a nossa HQ. Ou então no próprio site mesmo, no nosso site, tem um espaço lá só para o Diziri, e lá vocês vão também encontrar link para venda da HQ. Isso aí, então fica a dica Tesla HQ, quem quiser entre em contato aqui com o pessoal. Nós vamos nos despedindo aqui do Frank e do Rafael. Obrigado pela audiência e voltamos até o estúdio do Cena Aberta. É com você, Luiz. Muito bem, tá aí a entrevista com o Rafael Rodrigues, do coletivo Tesla, falando em histórias em quadrinhos. Nosso programa está chegando ao final. Eu volto a conversar com o Renan De Luca. Renan, vamos dar o serviço de novo. Você faz show, então, agora? Isso. Tá chegando aí teu show. Exato. De semana? Nesse final de semana, dia 24 de outubro, aqui na Bulls Brasil, em Caxias do Sul. Espero que você é meu convidado, né? Obrigado, chegar lá. E espero que as pessoas continuem curtindo o nosso trabalho, que a gente possa voltar mais vezes para cá. Legal, cara. Sucesso no seu trabalho. Você ainda não gravou um disco, um CD, mas você tem alguns singles aí rodando, né? Exato. Como é que as pessoas acessam os seus singles? Olha, tem o nosso site, que é www.renandeluca.com.br, nas nossas redes sociais, é sempre @renandeluca, com dois Cs, né? E o nosso canal do YouTube. E a música já tá rolando em algumas rádios também. Que legal, já tá rodando, tem rádios aqui da Serra, né? Tem a 1001 aí. Mais nova, né? Já tá rodando, né? Exato. Esse é teu último single, né? O Exato. Último, que é... É, o Reencontro. Reencontro. Mas você já produziu 5 singles já, né? É, até agora. A gente tem 5 gravados, uhum, né? Uhum. A gente pensou na hipótese de lançar um EP, uhum, mas a gente tá produzindo uma série de músicas, a gente vai ter alguma regravação, alguma novidade por aí. Então a gente pra tá aguardando. Bolacha completa. Exato. Legal. Exato. Bacana. Então tá, dia 24. 24 de outubro. 24 de outubro, na Bulls. Quem quiser conferir o trabalho do Renan De Luca, tá aí a oportunidade. Cara, obrigado pela tua participação no programa. Eu que agradeço. Sucesso, cara. Sucesso na carreira, que você tenha longa vida aí na carreira. Amém. E um grande sucesso pra você. Qual é a saideira? Saideira, pensa em mim. Não é aquela. Ah, tá bom. Não é aquela. Não é aquela. Então vamos ouvir. Essa é a tua autoria também? Minha autoria também. Então vamos ouvir Pensa em Mim, a saideira. Todos que estiveram conosco aqui pela TV Câmara, Canal 16, muito obrigado pela companhia, obrigado pela audiência e até o nosso próximo encontro. E a gente encerra com o Renan De Luca. Valeu. É quase incontrolável, desejo insaciável te ver, mas não poder te tocar. Paixão mesmo de longe, machuca e não esconde o pavor e o medo de não durar. Conheço seus defeitos, te quero e não tem jeito perto de mim até o fim. O amor tem muito disso em nós, eu acredito, aguenta aí, eu já vou te ver. Em mim que eu penso em ti, e assim a distância vai ficar.